O Diretório Estadual do Partido dos Trabalhadores, o PT, reuniu e liberou o partido para buscar entendimento visando a eleição do mês de outubro. Buscar coligação. Deputado, eu gostaria que o senhor explicasse para a gente essas decisões que foram tomadas na reunião do Diretório. No último sábado, nós tivemos a reunião do Diretório Estadual ampliada, onde foram apresentadas três propostas de resolução. Uma proposta do grupo da professora Enelinda e outra proposta do grupo do Lúdio Cabral, do Irian Sampaio. Essas duas propostas se fundiram e se tornaram uma só. Essa proposta, ela vetava, fechava as portas para as conversações em busca de uma aliança aqui no Estado para fortalecer o palanque do presidente Lula e também para construir candidaturas proporcionais. A proposta vencedora, que venceu por 22 a 12 dos votos, é a da CNB, que é a nossa força, a força Construindo um Novo Brasil, que é uma proposta que não fecha as portas nem para a candidatura própria e nem para as alianças. E o Nacional tem 5 objetivos. E por escala, é Lula presidente por primeiro, segundo é deputado federal, terceiro senadores, quarto governadores, só é prioridade onde o PT já governa. Então são 5 estados, Mato Grosso, PT não governa, não é prioridade, o Nacional. E por último, estadual. Aqui no Mato Grosso nós temos 3 prioridades. É Lula presidente por primeiro, manter a nossa vaga de federal, que nós ocupamos desde 2002, com o Abicalil e Ságuas, e agora nós queremos manter ela. E terceiro, manter ou ampliar a nossa bancada de deputados estaduais. Para isso, nós compreendemos que um arco de aliança seria fundamental. Dos candidatos ao governo, né, colocados até agora como pré-candidatos, qual aquele que estaria mais próximo do PT? Diante daquilo que está colocado aí, o partido não tem como continuar o diálogo, estabelecer diálogo com Mauro Mendes, porque está no DEM, com o Pedro Táxi, porque está no PSDB. Então, esses partidos nós já temos veto direto. O único que nós ainda podemos continuar a dialogar é com o PR, do senador Wellington Fagundes, e com o PDT, caso ele não vá acompanhar a aliança do Mauro Mendes. Portanto, são esses dois. E continuar também trabalhando aí para fortalecer os nossos nomes aqui no Estado.